Qual o seu preferido, hein? Isabela gostou, foi do elefante. Foi, bebê? Não. Pronto, agora tira todos da água que tira. Vou tirar essa água daqui. Pronto, espreme aqui dentro. Espreme aqui. Massa, tô tão bonita. Tira da água, Gabi. Tá, não, você que deixou cair. Pronto, espremeu. Vovó vai tirar a água. Pronto, espremeu. Primeiro, primeiro.